já é hora de viajar. Não paro de me aventurar. A emoção de batalhar, assim eu vou me divertir. Falei mal, não tô nem aí. Aquele que é meu satisfaction. Desafio vem pra me enfrentar. Ninguém nunca vai me impedir de voar. Todo o meu ki, vou explodir. Fala galera, aqui quem fala é o Sam e esse negócio não para de apitar. E eu finalmente descobri como é que eu me torno um Super Saiyajin. Um Saiyajin da raça Saiyajin. Mas pra isso eu vou ter que fazer um efeito. Só que tá, eu já volto, eu vou ter que fazer. Então já volto. Gente, voltei e agora eu vou mostrar pra vocês. Putz, vou ter que dormir. Então vou dormir. Droga, demora. Ai, olha o que eu fiz, gente. Aqui, terraplanagem. Eu fiz isso, botei tudo embaixo e agora tá bem melhor. As minhas construções que eu vou fazer ainda. Deixa eu ver aqui. Barra function. Vocês têm que dar o function. Function agora. Aqui. Tem um monte de coisa aqui, ó. Esse. Agora nós temos... Arcociano, Majin, Namekuseijin ou Saiyajin? E já que, né, eu vou pegar o Saiyajin. Gente, eu não lembro direito o que acontece. Pronto. Agora sim eu virei um Saiyajin, não virei? Que eu tenho que olhar uma coisa. Agora eu já volto. Gente, dá só uma olhada no que eu ganhei. Olha ali. Olha ali, eu tenho um rabo, velho. Tá bom. Daí eu não sei muito como é que eu faço. Como é que eu faço? Eu tenho que segurar? Eu não sei. Eu já volto que eu vou voltar na minha... Bom, não é normal. Gente, eu não sei o que tá acontecendo. Bugou alguma coisa. Mas eu vou falar pra vocês uma coisa, gente. Esse episódio ficou bem curtinho, que eu só queria mostrar isso mesmo. Que como é que vira um Saiyajin. Mas, gente, foi isso, né? Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like, se inscreve no canal. E tchau!